Ele fumou. Ah, mano. Oi! O cara não tomou. Continua. Oi! Mano, vamos embora. Deu certo, mano. Vamos fazer mais de novo. Para de gravar? 3 tá ótimo. 2000 anos depois. Oi! No vídeo de hoje... Oh, pera aí, desculpa. Era eu que ia falar? Essa parte? Continua. Estamos aqui nós quatro, os jovens adoradores reunidos. Jovens adoradores! Estamos aqui, os quatro manos dos devocionais, Que nem Vingadores. Eu entendi a referência. reunidos para trazer um devocional para vocês. Agradecendo desde o começo aí pelas curtidas, pelos comentários, pelos compartilhamentos que vocês estão fazendo. Estamos bem felizes aí com a repercussão dos vídeos. Continuem fazendo isso. Não para que a gente fique famoso, mas que a palavra do Senhor prossiga sempre. Oh yeah. Amém. Agora? Roda a vinheta, bebê! Eita, ai. Eita! Uhul! Boa noite, bom dia e boa tarde. Hoje vamos falar sobre uma analogia, né, de certa forma, Sim, sobre a fogueira. Você deve estar pensando, meu Deus, o que os caras vão falar today? É fogo, bicho. Hoje vamos falar sobre a analogia da fogueira. Você já parou para pensar no que a gente precisa pra fazer uma fogueira? A gente precisa, você já deve ter pensado aí, é bem fácil, né, de pensar. Madeira, o ambiente precisa dar, é importante também, e fogo! Chama, Mariba. E vamos começar com o ambiente. O ambiente é muito importante porque você vai fazer uma fogueira num lugar úmido, num lugar molhado, não tem como, né? Vai demorar o quê? Acho que nem tem como, né? Não, acho que não. Mas vamos lá, vamos passar para a palavra de God. Abra comigo em 1 Coríntios 3, versículo 16. Vocês não sabem que são santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? Eu queria só antes falar sobre o nosso cotidiano. Você provavelmente quando você está com o pessoal da igreja, né, e tal, se você é cristão, você se sente mais ávido, né? Você se sente mais animado para poder fazer as coisas de Deus, né? Praticar a palavra de Deus. Chama a Aurélia. E você deve pensar, aquele lugar é especial, né? Deus habita lá. É claro que Deus habita lá, né? Mas, na verdade, nós somos santuário de Deus e Deus habita em nós. Então, o lugar em si não tem, tipo, Deus não habita no lugar em si, e sim em nós. Nós não devemos estar úmido, assim como o ambiente. Nós somos o ambiente. Se nós estivermos úmido de certa forma, nós não vamos conseguir fazer a nossa fogueira analogicamente em nós. E o mais interessante de tudo isso é que na madeira a gente vê que o ambiente é importante, né? Mas a madeira também é muito importante. Se você pega uma madeira molhada, você não vai conseguir fazer um fogo. Talvez consiga, mas vai ser tenso, vai ser punk. E você necessita de uma madeira boa. Quando a gente está em conjunto, quando a gente está com os irmãos, mesmo que a madeira esteja molhada, a madeira, quando está com uma madeira seca, ela vai queimar. E ela vai estar junto, vai se aproximar da madeira que é seca e vai queimar junto. Por exemplo, quando você vai no grupo de jovens, quando você vai para o retiro espiritual, você volta com aquela vontade falando assim, eu vou cumprir, vou fazer tudo, vou fazer toda a vontade de Deus. E aí, chega no meio do caminho e você, não consegui. Por quê? Será que você ficou a madeira molhada e se afastou das outras madeiras? Abra comigo então em Eclesiastes capítulo 3. Na verdade, Eclesiastes capítulo 4. Brincadeira. A partir do versículo 9. Eclesiastes 4, a partir do 9, fala assim, ó. Melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Porque se caírem um, levanta o companheiro. Ai do que estiver só, pois caindo não haverá quem o levante. Agora o versículo 12. Se alguém quiser prevalecer contra um, os dois resistirão. O cordão de 3 dobras não se arrebenta com facilidade, então esteja junto com as outras madeiras. E o fogo, né, que
basicamente, aqui torna aqui uma fogueira, né? É basicamente o que pode dar combustível à nossa vida espiritual, falando no modo espiritual. E certamente é nós buscarmos a palavra, porque como eu disse, a gente pode ter um ambiente bom, estarmos rodeados de pessoas boas, mas se a gente não busca esse combustível, não tem fogo, tá ligado? Fogo não vai ter Não tem nada, tá ligado? Tem que vir da nossa vontade. E vamos lá em 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 15. Abram aí vai que é heresia, né? Eita aí, eita. Brincadeira. 2 Timóteo? Procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem o que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. E é exatamente isso, para que a gente conheça a palavra e a gente esteja num ambiente bom, rodeado de pessoas boas e que a gente se torne influenciadores, não influência. Influenciadores, não influência. Influenciadores, não influência. Concluindo, aprendemos aqui os elementos de uma fogueira, que são o ambiente, que é o nosso coração, que ele tem que estar preparado. Não pode ser um ambiente... Errou! Não, você é burro, cara, que loucura. O ambiente tem que estar bem preparado, tem que estar limpo. Precisa de madeira, que é o quê? A madeira você está arrodeado, você não consegue fazer uma fogueira com apenas uma madeira. Você precisa de mais madeiras. Busque madeiras que vá te influenciar a buscar a Jesus, que te lembre do amor de Jesus. E o terceiro, não adianta você ter um bom ambiente, você ter uma madeira apropriada, se você não busca o combustível para que a sua fogueira esteja acesa, que é a palavra do Senhor. Portanto, busque deixar a sua fogueira sempre acesa e não seja só um cristão ou uma pessoa que busca a Deus em eventos da sua igreja. Porque servir a Deus todos os dias é muito mais prazeroso do que seguir uma vez na semana, pois Jesus morreu na cruz por você e por mim. Ele deu a vida por nós, dê a vida para Ele. E não se esqueça, Jesus é meu mano e pode ser o seu também. Alô! Eita aí, ó. Aí, Bora!